Bom dia especial! Sejam bem-vindos a mais uma aula de redação. Hoje nós vamos fazer a correção daquela atividade que eu deixei, né, na aula passada, Vida de Passarinho. Para isso, eu peço que você pegue o seu livro de atividades na parte de produção de texto, tá? E nós vamos dar início a essa correção. Tá certo, pessoal? Olha, exercícios da página 3, 4 e 5, tá certo? Então, vamos falar um pouquinho da vida de passarinho. O autor é Carlos, né? Quem é esse cartunista Carlos que fez essa historinha que nós vamos ler? Ele é um mineiro, tá? Ele é conhecido por ter uma linguagem, gente, sempre muito poética, muito comprometida com essas questões ambientais, né? O diálogo dele são diálogos assim precisos, engraçados às vezes, tá certo? E nós vamos acompanhar isso na historinha. Os personagens dessa história é um sabiá perguntador, tá? Dois insetos, que é o Ivo e o Botafogo. Esses insetos, eles são muito distraídos. Tem um tucano também, esse tucano muito mentiroso. E o João de Barro, que é míope, né? Ele é um pouquinho, tem problemas de visão, não consegue enxergar muito bem. Eu peço a você que faça a procuração aí na internet, né? A respeito dessa historinha Vida de Passarinhos. Vocês vão gostar, vão se divertir bastante, eu tenho certeza, tá? Aí nós iniciamos a nossa atividade de hoje dizendo assim: o que pode acontecer quando um sabiá prático encontra dois insetos meio distraídos trocando informações que são vitais? O que vocês acham que pode acontecer? Vem confusão por aí, não é mesmo? Vamos olhar a tirinha, tá bom? Para a gente poder compreender a correção das nossas atividades. Aqui eu tenho Vida de Passarinho, Carlos, apresentando Ivo e Botafogo. Nunca mais fale para um passarinho que nós somos insetos. Você não sabe que eles comem insetos? E como vou reconhecer um passarinho? É um bicho cheio de penas por fora. Nheco. E muito escuro por dentro, tá? Aconteceu alguma coisa aí, pessoal. O que foi? Então, percebam que aqui começou com dois personagens, termina com um. Passarinho veio e comeu um personagem. Vamos ver. O que que tá pedindo aí? Na nossa primeira questão, pessoal, diz assim, ó. Pra gente perceber, né, que dentro de uma historinha em quadrinhos, as ações que são feitas quadro a quadro, elas são meio puladinhas. Por quê? Porque não aparece aquele intervalo de um quadrinho para o outro. A gente precisa usar um pouquinho a nossa imaginação, preencher mentalmente, né, essas lacunas que ficam entre um quadradinho e outro. Aí, nesses seis quadrinhos que a gente conhece na história, né, muita coisa acontece. É preciso que a gente possa imaginar, né, que a gente fique imaginando o que realmente está acontecendo naquele intervalo. Então, vamos ver aqui, gente. Diz assim, que nesse quadrinho aqui, ó, né, que é o nosso primeiro, a gente vê que tem uma parte de uma conversa entre Ivo e Botafogo. Pelo que o Ivo está dizendo, ó, percebam, Ivo, esse inseto aqui todo branquinho, Botafogo é esse que tem uma faixa preta, tá? Então, o Ivo está dizendo assim, para ele, né, para nunca mais dizer que são passarinhos, que são insetos, para nunca mais dizer para os passarinhos que eles são insetos. O que pode ter acontecido isso? O que pode ter acontecido antes? A resposta mais adequada para essa pergunta é que provavelmente havia uma conversa, né? Você está dizendo assim, ó, nunca mais diga significa que já foi dito em algum momento, tá? Então, o que é que ele está dizendo? Que o Botafogo falou para um passarinho que eles eram insetos, comprometendo a vida deles, né? Porque você sabe que passarinho come inseto. Então, olha só, ele colocou a vida deles em risco, tá certo? Isso é o que a gente consegue ver. Aí, na segunda questão, pede para comentar as outras lacunas existentes nessa história em quadrinho.
Vamos acompanhar aqui para fazer os comentários. Tá? Então, nós vemos nos próximos quadrinhos. Diz assim, né? Você não sabe que eles comem insetos? E como vou reconhecer um passarinho? Né? O Botafogo aqui pergunta, né, para o Ivo. É um bicho cheio de penas por fora, tá? Aí, o que, que pode ter acontecido aqui, né? Primeira coisa, gente, o que, que a gente percebe entre esse primeiro ao quarto quadrinho? Vamos analisar. Uma das coisas que eu consegui observar é a questão da paisagem. Então, significa que esses personagens, eles estão caminhando. Por que, que eu sei que eles estão caminhando? Por dois motivos. Primeiro, a mudança na paisagem, tá? Olha só. Vocês observem aqui a mudança na paisagem. Segundo, é a movimentação dos braços. Então, dá a impressão que eles estão caminhando porque os braços estão se movimentando, tá bom? Outra coisa, no quarto e quinto quadrinhos, aparece somente, né? Sumiram, os dois sumiram e aparece somente o sabiá. É isso mesmo que acontece, tá? Então, vocês vão perceber, e aqui no último quadrinho, somente um passarinho é capturado. Vocês percebem também, gente, que nesse quadrinho aqui, que é o primeiro, segundo, terceiro, quarto, o quinto quadrinho, aparece somente esse sabiá com a palavrinha nheco, que a gente vai ver mais adiante, tá? Aparece também essas outras imagens, estrelinhas. O que é isso? Que recurso gráfico é esse? Nós vamos já ver, tá bom? E o passarinho não aparece. Os insetos não aparecem, aparece o passarinho, tá? Então, ele já tá aqui na barrigazinha desse sabiá, tá? Vamos mais adiante. Passemos agora para a terceira questão. Vocês estão entendendo direitinho? Se não entender, só voltar o vídeo novamente, tá? Ou então me contacta pelo WhatsApp que eu ajudo vocês a responder. Terceira questão diz justamente sobre esses recursos gráficos utilizados pelo cartunista. Gente, são esses, né? Eu tenho balões de fala, tenho onomatopeia, tenho linhas cinéticas, tá certo? E tenho metáforas visuais. Já falamos sobre isso na aula passada, né? Balões de fala. Por que que eu sei? Tá aqui, ó, justamente o balãozinho de fala indicando quem é que está falando. Percebam, tá certo? Em um determinado momento, a gente sabe quem está falando, mas não tem o balãozinho de fala. Por que que isso acontece? No momento em que um inseto está dentro da barriga, né, do sabiá. Que ele diz assim, também é muito escuro, porque ele está dentro da barriga. E ele está falando aqui, né? Mas aí tem mais uma coisinha, porque não está mostrando quem é que está falando, só está o balãozinho de fala, mas tem mais uma coisinha que mostra a movimentação desse inseto dentro da barriga do sabiá. São as linhas cinéticas, são esses tracinhos que estão próximo à barriga do sabiá. Tá certo? São as linhas cinéticas. Onomatopeia. Onde é que encaixa? Já falamos o que é uma onomatopeia, né? Só para relembrar. São aquelas palavras que imitam sons. O toque-toque da porta, né? É o cabrum do trovão. O nheco, que significa aqui que é o momento que ele bate com os dentes, né? Que ele come um inseto e bate com os dentes. Nheco. Então, há essa reprodução desse som. Isso aqui é uma onomatopeia, tá bom? Outros recursos gráficos utilizados são as metáforas visuais, tá? Então, como é que ele diz aqui que é esse ato, né? Por exemplo, aqui a gente imagina que esse inseto está se debatendo dentro do sabiá. Isso é imaginação. Por que que a gente consegue ter essa imaginação? Através dessas estrelinhas aqui, que normalmente é aquele sinônimo de dor, né? Essas estrelinhas aqui, olha, ao redor, né? Esses traços ao redor do sabiá, que está demonstrando que ele está voando. Então, tudo isso, gente, são recursos utilizados pelo cartunista para que a gente possa aguçar
essa nossa questão da imaginação. Tá certo? Então, vamos dar prosseguimento. A quarta questão. Vamos lá na quarta questão, gente. A quarta questão diz assim. Observe no quinto quadrinho que algo inesperado aconteceu. Aí está perguntando, letra A, o que aconteceu e o que Carlos usou para dar ainda mais impacto à onomatopeia nheco, tá? Então, vamos lá observar aí no quinto quadrinho. É, aqui o que aconteceu é justamente a questão do sabiá ter comido, né? O inseto, foi dizer que eles eram insetos, o sabiá veio e comeu. E o recurso utilizado é justamente essas metáforas visuais utilizadas. Mesma resposta da anterior, tá bom? Vamos dar prosseguimento. Na quinta questão, diz assim, pessoal. Quinta questão, vamos lá. Quem parece mais bem informado sobre a vida? Ivo ou Botafogo, gente? Quem é que parece ser mais bem informado sobre a vida? E depois pede para você escrever um parágrafo contando sobre o desfecho da história. Tá, então vamos lá. Vou voltar aqui no quadrinho para mostrar para vocês uma coisa. Bem, diz assim. Nunca mais fale para um passarinho que nós somos insetos. Você não sabe que eles comem insetos? Então, o Ivo, gente, ele parece bem mais informado que o Botafogo na história. Por quê? Porque ele está dizendo, né? Ele está dando um conselho para o amigo. Não fale para os passarinhos que nós somos insetos, porque eles comem insetos. Então, ele está dando um conselho e mostrando por que ele não deve falar. Então, ele parece ser mais esperto, entre aspas, né? Porque no fundo, esses dois personagens, se vocês forem acompanhar aí as outras histórias, as outras aventuras, né, de Vida de Passarinho, vocês vão perceber que eles são bem distraídos. Mas, digamos assim, o menos distraído dos dois é Ivo, tá bom? E na nossa última questão, diz que é para você escrever o desfecho dessa história, tá? Então, vocês vão ver que o passarinho ele termina satisfeito. Por que que eu sei que o passarinho está satisfeito? Olha aqui o que mostra a imagem. Ele lambendo, né? Lambendo aqui o bico dele, demonstrando que ele está satisfeito por ter feito aquela refeição. Agora, o finalzinho dessa história é com vocês. Vocês vão usar a imaginação e vão dar um desfecho. Não sei se esse inseto vai conseguir sair daí, será? Da barriga do passarinho? Não sei. Será que o passarinho vai comer o outro inseto? Também não sei. Será que o inseto vai tentar salvar o amigo? Não sei também. Quem vai dar esse desfecho são vocês. Usem a imaginação de vocês, tá certo? Para criar o finalzinho dessa história. E numa outra oportunidade em sala de aula, a gente faz essa leitura da historinha de vocês, tá? Aproveitem também, gente, para fazer, assim que possível, a questão da página 6. Lá na página 6, pedem para vocês criarem uma história em quadrinhos. Essa história em quadrinhos eu quero que vocês produzam, tá certo? Mas a gente vai fazer a exposição delas quando voltar às nossas aulas. Não precisa vocês me enviarem. Deixa guardadinho aí na casa de vocês, que assim que voltar às nossas aulas, a gente faz uma exposição em sala. O que vocês acham? Não vai ficar legal? Eu espero vocês na nossa próxima aula para a gente poder dar seguimento a este assunto que é tão legal, histórias em quadrinhos. Um super beijo e até a próxima!